Olá, tudo bem com vocês? Qual foi a última vez que você deu uma olhadinha como está a cavidade oral do seu amigo? Levantar a gengiva, dar uma olhada nos dentes. Já sentiu aquele mau odor na boquinha do seu amigo? Tanto cão quanto gato. Vamos combinar de levantar hoje a gengiva dele e dar uma olhada, ver como é que está o aspecto dos dentinhos dele? É bem comum haver deposição de tártaro, tá? E nem todo proprietário consegue fazer uma higiene oral do seu amigo em casa. Primeira opção maior e de melhor resultado é a escovação. Mas a gente sabe, como veterinário, que é a coisa mais chatinha de fazer. Às vezes a gente não gosta muito, o cachorro não para, não deixa. Existem meios que a gente consegue, mas botando uma gaze na pontinha do dedo, começando com aquelas pastas de dente oral própria para cães que têm sabor, e devagarinho acostumando seu amigo a deixar ser escovado. A escovação de longe ela é a mais eficaz para não depositar o tártaro. Existem vários outros meios, tem sprays oral, que a gente consegue só levantando a gengiva borrifar sobre os dentes, é bem mais fácil do que ter que estar escovando. Tem líquidos de colocar na água de bebê, tem pó de colocar no alimento. Mas e uma vez já estando com o tártaro, tá com aquele mau hálito horroroso, aquela placa dentária muito feia, o que a gente faz agora? A gente consegue, com o procedimento de profilaxia oral, aquele mesmo aparelhinho que a gente usa no dentista, que faz aquele barulhinho que tem gente que acha insuportável, aquele aparelho e aquele procedimento consegue tirar o tártaro que está depositado em cima dos dentes do seu amigo. Vamos fazer uma avaliação? Vamos ver se não está na hora já de fazer essa limpeza? A gente espera vocês. Um abraço!